tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo ao canal. Para você que não me conhece, eu sou Michelle Ângelo e hoje eu vim aqui em Porto Ferreira atualizar esse vídeo, gente, do mês de março para vocês na loja da Vila Hall. E aqui, gente, tem muitas coisas legais para vocês verem, novidades. Se você não for inscrito, aproveita, se inscreve no canal, também ativa as notificações, que é o sininho, para você não perder nenhum vídeo. E compartilha esse vídeo se gostar, olha, curte bastante. Lá no meu Instagram, eu sou Dicas de Porto Ferreira e vem comigo. Gente, olha só. Começando aqui, tem várias novidades com promoções, tá? Inclusive, eu sempre falo para vocês que se você chegar na loja e não tiver promoção, que você viu aqui no vídeo, não se preocupa, porque terão outras promoções. Olha só, jarra. Tem uma promoção aqui de jogo de taças de vidro. Tá, ela é de abacaxi, curta cor, ela tá custando R$99 na Coramba. E você também vai encontrar curta cor, é esse aqui. Você vai encontrar o rosa, que é a coisa mais linda, é um rosa bem clarinho, e o transparente. Centro de mesa grande, pequeno, com mais profundidade, R$16,95. Esse transparente centro de mesa, R$39,90. Móveis de copos altos, R$59 na cor amba. E, gente, isso aqui para montar a mesa posta para o dia a dia fica, olha, maravilhoso. Mais um conjunto aqui de taças, tá? Transparente, R$79,90. E olha, o limite dela é de 350 ml. Pra você que gosta da linha tropical para montar a mesa posta, você vai encontrar aqui na promoção hoje R$199,98 em oferta. É esse conjunto de 6 taças, gente, mas ela é em acrílico, tá? Na cor verde. Olha, pesada, gente, parece até que é de vidro. É muito realista, muito bonito também, olha só. Na tua mesa posta vai ficar muito bonito. Mas eu gosto de vidro, menina. Cadê as taças de vidro? Aqui, gente, olha que coisa mais linda. Essa aqui é um conjunto de 6 taças de cristal, tá? De chumbo. E 450 ml é o limite, a capacidade dela. E ela é muito bonita. E se você quiser também a jarra para fazer o conjunto, a jarra de cristal jumbo de 1,5 litro, R$79,95. Na cor verde musgo, você vai encontrar também um conjunto de 6 taças de vidro, tá? Para água, 345 ml. Em oferta aqui na Vila Hall. E as promoções por aqui não param. Olha só, jarra para água, R$38,15. O copo você pode também estar adquirindo cada um, gente, de água por R$10,20. E você vai formar esse conjuntinho aqui lindo. Olha só, nesse modelinho aqui para chopp, né? 400 ml, R$11,90. Eu achei mais uma oferta para vocês, olha. O pote de vidro com tampa. Gente, usa-se bastante para colocar tempero, todo tipo de tempero. Ou você pode também colocar condimentos. Ele está custando R$11,05 com a capacidade de 250 ml, tá? E essa marca aqui, ó, é renomada marca da Lior. Gente, olha que coisa fofa. Muito linda, de vidro, tá? Ela tem a tampinha assim, bambu, R$50,50. Ela é muito bonitinha, gente, para servir assim, né, numa mesa posta, no lanche da tarde, colocar numa bandejinha como essa daqui. Fica linda. Olha, gente, bem interessante essa promoção dessa mesinha de centro rústico, R$390. Olha os pés dela, toda em madeira, ela é bem grossa. Estão vendo aqui? O valor dela é R$390. Muito interessante, bem rústica, diferente aí para você que tem uma casa no interior, para você que quer colocar em algum ambiente da sua casa. Gente, fica muito aqui também na loja, olha só, gente. Bolos, tá? E esse tipo de bolo aqui, para você que faz foto, para você que precisa colocar na sua lanchonete, pães, pães doce, tudo realista, você encontra aqui na loja também.
da Vila Hall. Olha só, biscoitinho. Você vai fazer uma foto, então você já tem tudo pronto, ó. Queijo, presunto. Olha o kit de biscoitinhos, de bolachinha, R$55, tá? Aqui você vai encontrar também os bolos, bolo de cenoura. Gente, olha só, cada coisa linda. Mais linda que a outra. Esse centro de mesa. Cores diferenciadas, curta cor. Olha, esse aqui tá custando R$189 da Wolf. Tem de R$179,90. Gente, é muito lindo. E aqui tem vários itens de decoração. Olha, para você pôr na mesa. É um enfeite lindíssimo. E tem vários deles, tá? Vários modelos diferentes. Para você que tem casa de praia ou você que gosta de montar aí um enxoval, um kit aí com itens de praia, né? Olha, R$145, cheio de conchas. Tem essa concha maior, tem as menores. Tudo aqui em madeira, em bambu. Olha que coisa linda, gente. Cada um mais lindo que o outro, com cores variadas, diferenciadas. A loja também vende vários tipos de abajures. Olha só como esse aqui, olha, todo em madeira, tá? A estrutura dele tem a cúpula. Você pode escolher também o tipo de cúpula que você deseja. Vou mostrar pra vocês essa promoção aqui, olha, R$23,99. É a mini caçarola de cerâmica Blessed. Olha que coisa mais fofa, da marca Bon Gourmet. E cabe bastante comida aqui dentro, gente. Muita coisa linda nessa loja. Se você ainda não conhece, não perde essa oportunidade. Quando você vir em Porto Ferreira, para que você possa estar vindo aqui nessa loja lindíssima que é a Vila Hall. E continuando aqui, olha, centro de mesa turco R$19,99, tá? Olha, com formatos diferenciados de coração, na cor vermelha, aqui creme, cor dourada, furta cor. Essa furta cor tá linda. Você pode até servir como petisqueira, colocar no centro da mesa. Olha essa, gente, em formato de várias folhas, tá? E é produzido na Turquia. Tem também o azul, esse aqui, olha que lindo. Agora é para você que monta mesa posta. Aqui também vende guardanapo no tamanho 45 por 45, e cada um, gente, tá saindo R$9,73. Ou se você preferir levar o conjunto, 4 peças, R$38,92. Que cores você vai encontrar aqui? Olha só, tem esse verde, tá? Ele é um pouquinho mais escuro do que o verde menta. Você vai encontrar aqui o de linho. Olha só, gente, todo creme ali com detalhezinho, bem cinza clarinho, cinza. Você vai encontrar aqui vermelho. Vermelho sai bastante, você usa durante todo o ano. Tem aqui o bege creme, rosa, para quem gosta de rosa. Aquele rosa bebê, né? É bem clarinho. Também tem o rosa pink. Você vai encontrar essa cor aqui, gente. Parece que é um caqui preto. Ou seja, tem todas as cores. Inclusive, também tem, que eu vou mostrar para vocês, porta guardanapo. É isso mesmo, gente. Olha só. Aqui é um conjunto de porta guardanapo, tá? E são orquídeas, várias delas, tá? E é um produto artesanal. Aqui dois tá saindo R$72. Mas não tem somente esse modelinho, não. Tem vários outros, olha. Que coisa linda, com quatro. São rosas, tá? Da Copa e Cia. Tem também na cor. Aqui é um tipo de vermelho, né? Bem diferente. E essa rosa está linda, maravilhosa. Tem os outros aramados. Aqui, ó, 4 peças. R$49,56. R$45,68. São vários anéis interligados. Para você que gosta de decorar a casa com caixa livros, você vai encontrar uma infinidade de modelos diferentes, tá? É um conjunto com 3 peças. R$69,96. Olha, e tem essas variedades aqui, ó.
para você ainda adquirir. Falando sobre porta guardanapos, tá com uma promoção aqui, gente, a unidade R$11,90, mas olha a variedade de porta guardanapos. Esse aqui, para você que gosta da mesa tropical, tá lindo, tá? Tem a argolinha toda em madeira. Você vai encontrar também margaridas, olha que fofo. As rosas, você pode levar a quantidade que você desejar. As rosas vermelhas, ali atrás, olha só, tem outro tipo de rosas, né? Na cor vinho, na cor rosa mesmo. Olha, caixinhas de uva, gente, agora para Páscoa vai usar bastante. E por R$11 você leva ele assim, todo pronto, tá? Todo feito artesanalmente. Na cor verde, menta. E você vai também levar nessa cor aqui da uva rubi. Olha, gente, aqui também você encontra porta guardanapo. Tem todos os preços de porta guardanapo. R$55,88, tá? Nessas duas opções de cores. Mais adiante, gente, tem tanta coisa linda na loja que se eu for parar para mostrar tudo, vou ficar aqui o dia inteiro. Mas eu quero mostrar que você tem essa possibilidade de encontrar uma loja onde você pode adquirir produtos maravilhosos com preços acessíveis e também promoção, tá? Olha só, que coisa mais linda. Você vai levar essa peça aqui, tá? Em cerâmica, por R$17,67. E tem várias outras peças, ó, R$13,20. O lobo, tem aqui os ursos, na cor dourada, na cor prata. Aqui adiante, gente, para você que gosta, né, de decorar a casa, usar velas, R$13,50. Se leva esse castiçal aqui, diversos castiçais. Você vai levar aqui, ó, nas cores amarelo, verde, olha que lindo, rosa. Tem outros modelos, R$12,30. Olha que coisa mais linda, olha. Já vem com a velinha aqui, para que você possa, ela vende à parte, é claro, mas você pode estar montando com a cor da vela que você desejar, no dourado, no prata, formato de coração, de estrela. Aqui tem vários cachepô também, na cor dourada. Tem uma promoção aqui, gente, de porta-anéis, de R$19,90 por R$16,90, olha que interessante. Você pode usar também para colocar seus anéis, né? Se você preferir, você pode estar enfeitando ali, ornamentando sua mesa posta, colocando no tema romântico aí no Dia dos Namorados. Aqui, gente, tem vários tipos de pratos. Você vai encontrar pratos de cerâmica em formato de folha decorativa, tá? Cada um R$40,49. Olha, sai bastante. É uma linha, gente, muito procurada. R$26,25. Esse aqui, gente, tamanho 16 por 16. E também em formato de folha. Olha que interessante. Folha grande, pequena, R$43,98. Tem mais uma promoção aqui na loja, gente. Olha só. Copo para chá duplo. Dupla parede de vidro de 260 ml. A unidade sai por R$32,90. Tá se usando bastante. E ele se destaca, assim, gente, muito. Por quê? Porque a parede é dupla, então dá um efeito, assim, bem interessante quando você coloca a bebida aqui dentro. E não se preocupa, gente, é de vidro, mas aguenta, tá? Outra coisa também interessante, e o preço, gente, R$79,90. Tá muito em conta, porque a minha eu paguei bem mais que R$100. Olha só. É a chaleira da marca da Lior, de 800 ml. Ela também vai ao fogo. Aqui, gente, tá a chaleirinha que eu mostrei para vocês. Olha que coisa linda. Corrigindo, a jarra de vidro com tampa de bambu, tá? O limite dela é de 500 ml, R$50, tá? Vou corrigir o preço também. E R$0,42, também da marca da Lior. Olha, mais um conjuntinho de dois copos para café. Dupla parede de vidro, 80 ml. Olha que coisa mimosa de se ver, gente. É muito interessante, porque isso valoriza bastante, né, uma mesa posta.
Tá custando R$34,90. Essa caixinha também da marca da Lior. Afinal de contas, essa marca também é muito renomada. Ali atrás, gente, tem o quê? Tem bastante abajur. E eu vou mostrar para vocês logo, logo. Olha, fica desse outro lado aqui da prateleira, você vai encontrar conjunto de xícaras na coramba. 4 peças da marca da Wolf, tá? A xícara de chá. R$124,90 na cor amba. É muito linda essa cor, gente. Combina mais uma chaleira de vidro borossilíaco. Olha só, resistente ao calor, 500 ml, da marca da Lior, R$88,60. Olha que mimo, gente. Xícara para café na cor amba. Bem pequenininha, muito bonitinha, R$4,99. Se você também estiver à procura de taças, você vai encontrar nessa loja. Tem conjunto de taças para gente, 6 peças, R$139,80. Olha que coisa mais fofa, gente, esse conjunto aqui, maravilhoso. Mas você encontra ele também pela unidade, R$6,30. Todo na cor dourada, inclusive eu tenho 2 deles e eu uso para colocar docinho, para colocar petisco, fica maravilhoso, mas ele é um copo de shot. Por aqui, gente, tem promoção que não acaba, tá? Esse conjunto de xícara para chá com pires de porcelana de R$95,90 por R$79,90, isso mesmo, gente. Olha só, para você que gosta de louças de porcelana, você vai encontrar aqui na loja. Olha, da jogo de vidro da Casa Ambiente com tampa em bambu e colher em bambu também, com a capacidade de 300 ml. E vem também, gente, olha que interessante, essa bandejinha para que você possa colocá-los. Olha, aqui você tem a opção dessa caneca térmica para cerveja de aço inox, 500 ml. Isso aqui é uma novidade da marca da Wolf. Ela vem aqui nessa caixa. Outras opções de jogos de potes para mantimento de vidro. Ela vem assim também, olha, toda numa caixa. Aí você vai encontrar diamante, hexágono, listra, flores de lis, porque são diversas formas diferentes dentro só de uma caixa. Aqui, gente, você encontra também balde de gelo. Gente, isso aqui é tão importante e é bem-vindo, tá? Para você que monta aí mesa posta, porque é sempre importante ter um balde para gelo. E esse aqui, gente, ele é de aço e custa R$16,99. Olha, tem um moedor de pimenta aqui que eu achei bem interessante para mostrar para vocês. R$49,99. A turma do Pink vai amar essa cor, tá? Tem o verde, não sei se tá dando para vocês verem que é verde, mas é um verdinho. Quero mostrar para vocês esse jogo de café com 13 peças na cor ouro e branca. Olha que coisa mais linda, a cara da riqueza, né, gente? Tem esse suporte dessa marca Cromino, com a capacidade de 80 ml, custando R$220. Vários tipos de dispenser. Olha esse aqui, gente, na cor amba, na cor transparente, de cristal, R$269. Aqui na parte de trás da loja vem bastante abajur de todos os modelos que você imaginar. Várias cúpulas diferentes, infantil, no tema infantil, clássico, moderno, contemporâneo. Olha esse aqui, gente, para você colocar na sala, no quarto. E eu vou mostrar para vocês o valor de cada um. Esse aqui, gente, no atacado, porque a loja também vende atacado e varejo para você que revende. Olha, R$29,99, no varejo R$34,48. Olha, a cúpula dele é toda florida, tem esses detalhes, um toquezinho também ali de cinza com creme. Aqui a abajur também no tema infantil, tem um menininho. R$29,99 no atacado, R$34,48. O padrão de preço desses que eu estou mostrando para vocês, gente, é parecido, tá? Também aqui, ó, R$29,99 no atacado, no varejo R$34,48. Esse modelo,
Aí eu quero um maior, também tem aqui na loja, olha. Tá custando no atacado de R$ 79 e no varejo R$ 89. Mas tem vários outros tipos de modelos diferentes ali, ó, do Animal Print, custando R$ 29,99, atacado varejo R$ 34,48. Se você quer uma cor bem mais clara, também tem esse aqui, que é o mesmo valor. Vou mostrar para vocês a quantidade de tábuas que tem aqui na loja, tá? Que são tons de madeira e tem vários preços e tamanhos diferenciados, olha, R$ 29,00. Tem também os 39, vai aumentando os valores de acordo com o tamanho da tábua. Você pode servir petisco, churrasco, fica aí ao seu critério. Montar arranjos, essa daqui é bem grande, ela é bem grossa, bem alta também, é R$ 119, tem a de 89. Aqui, gente, são as cúpulas, você encontra também no varejo, ó, de tecido é um preço, estampada, de juta, tecido, juta, jacá, linho. Então, assim, tem vários preços, tá? Vou deixar aqui a tabelinha para vocês. Aí vocês printam. E tem vários tamanhos também. Vai depender muito do tamanho. Tem o tamanho aqui 35 por 35 e 20. Então, de acordo com o modelo e do tamanho, o preço muda. Aqui tem outra tabelinha, tá? Para que você possa analisar. E vários tipos de cúpulas diferentes. Tem essa daqui que ela é toda redondinha. Essa outra aqui que a gente conhece bastante. Aqui do outro lado, olha. Tamanhos médios. Romero Brito também. A pintura dele. Olha que lindo, gente. Tem de juta. Jacá. Tema infantil de bicicleta. Gente, é muita coisa. Tem várias pessoas que sempre me perguntam nos vídeos onde ela encontra aqui em Porto Ferreira a abajur. Então, aqui é a loja para que você possa estar adquirindo. Esse aqui, gente, olha só, tá com um preço bem bacana, tá? Ele é pequeno no tema infantil também. Ele tá custando R$ 24,44 no tecido e no tecido estampado R$ 20,31. Mas tem outros. Outros modelos de juta. Olha esse aqui, gente, no tema infantil. Bem diferente, né? Olha, R$ 26 no estampado, que seriam esses aqui. Cada estampa mais linda que a outra, né? No tema para adolescentes. Ursinho, gatinho. Menores, tá, olha. Tamanho da minha mão. R$ 19,95 no estampado. São todas essas cores. Já o tamanho tecido de jacá, R$ 18,84. É muitas opções, gente. São muitas opções. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente. Isso aqui é o abajur médio para leitura. Olha aí, R$ 57,38. Tá vendo? São muitas opções que você tem aqui na loja. Então, se você não conhece essa loja, não perde a oportunidade. Anota o endereço, eu sempre deixo na descrição do vídeo. Aí, se você precisa somente dessa parte do abajur, você vai ter, tá? Que é o corpo da abajur aí, R$ 39,90 no atacado e no varejo R$ 45,88. Tem na cor branca, vermelho, amarelo e na cor verde. Tamanhos pequenos você vai encontrar por R$ 29,00 no atacado e R$ 34,48 no varejo. Olha aí. Então, assim, essa prateleira aqui, esse corredor praticamente, para você escolher. Tem para todos os gostos e bolsos também. Olha, as cores lisa, o rosa, tem o laranja, o bege, tem o caque, olha, o azul. Olha aí, gente. Cores neutras. Gente, para tudo. Vim aqui mostrar para vocês essas jarras. Olha que jarra de vidro com tampa. Inclusive eu tenho uma dessa aqui. Fica linda para você. Está adquirida aí R$ 275.
Antes ela custava acima de R$ 300, agora ela tá com esse preço aqui na Vila Hall. Por aí você vai encontrar bem mais caro, tá? Você vai encontrar assim na cor rosé, na cor prata, e esse aqui é outro modelinho. Ela é mais redondinha, tá? E ela tá custando R$ 283,18. Essa aqui é mais alongada e ela tá custando R$ 283,18 também, sendo que é 1,5 litros. Ou seja, tanto a alongada quanto a bojudinha, ela tem a mesma capacidade, que é 1,5 litros. Fechando o vídeo com chave de ouro, vou mostrar para vocês essa garrafa térmica de porcelana, gente. De porcelana, em 900 ml, tá? Custando R$ 482,90. Tem na cor rosé, linda, maravilhosa. Tem essa daqui, gente, que é a cara da riqueza. Olha que coisa mais linda. Dá vontade de levar tudo, né, gente? Porque é muito bonita. Com esse vídeo maravilhoso, já curte, compartilha, se inscreve se não for inscrito, ativa as notificações para você não perder nenhum vídeo. No Instagram, Dicas de Porto Ferreira, e comenta se você gostou de algo que tem aqui na loja. Beijo no teu coração, deixa seu nome e a cidade de onde você está assistindo esse vídeo. Um beijo, tchau!